Ei, pessoal, tudo bom? Aqui é a Leia Sol Vlogs, tudo bem com vocês? Pessoal, estou aqui na minha cozinha, mas não é para fazer uma receita. Pessoal, eu estou com sorriso todo, mas aconteceu um acidente aqui na minha cozinha, na pia. Vocês, o que que aconteceu com a minha pia, pessoal? Ai, meu Deus do céu, e agora eu vou ter que dar um jeito. Me acompanhe aí, que eu vou estar mostrando a vocês o que que aconteceu com a minha pia, o que que eu vou ter que fazer. Já vou amarrar meu cabelo, porque vou ter que colocar mãos à obra aqui e vocês vão me acompanhar aí, pessoal. Tá bonita coisa não, tá bonita coisa não. Vou mostrar a vocês e vocês vão ver o que que eu vou fazer para solucionar esse problema. Ó, pessoal, a cuba soltou daqui de baixo, caiu aqui. Eu já limpei o chão aqui, não foi hoje isso. E aí eu organizei aqui para mim poder estar lixando para poder colar ela de novo. Então, ó, eu vou lixar aqui tudo. Vou lixar aqui, tá vendo? Ela soltou aqui. Ainda bem que tinha pouquinha água dentro, não foi muita coisa, mas eu vou estar lixando aqui tudo em volta, tirando essas casquinhas que tá aqui também, lixar, para poder colocar ela aqui novamente. É isso aí que aconteceu com a minha pia. O meu corredor de prato tá aqui ainda, ó, não caiu não. Espero que o trabalho que eu vou fazer aqui da pia também dê certo. As ferramentas que eu tenho, uma lixa, essa lixa que eu já tinha aqui e essa pazinha. Eu tenho que limpar bem aqui, vinha cola, né? A cola novamente. Ó, tá muito facinho de tirar. Pra vir com a cola novamente e colocar ela aqui. Ó, aí depois eu vou lá no material de construção informar qual o tipo de cola, o que que eu tenho que fazer. Para poder fixar ela novamente aqui. Tem essa cola aqui, já que é antiga dela, então eu tenho que tirar isso tudo, lixar e colocar outra. Tem umas aranhas aqui. Eu vou ter que entrar aqui embaixo, pessoal. Pra pegar desse lado de cá pra lá. Tá vendo aí, pessoal? Tá dando certo. Thank you.
Pronto. Agora eu vou no material de construção, vou comprar uma cola, né, própria para colocar ela aqui de novo. A minha dificuldade vai ser com o que que eu vou sustentar ela aqui até ela secar. Mas aí eu vou pedir ajuda aos universitários e vai dar certo. Então, pessoal, eu esqueci de mostrar. Eu limpei bem a cuba dela também. E tem isso aqui para estar tirando. Essas partes aqui que ficaram, tá vendo? Essas ficaram grudadas aqui. Eu lavei bem. Isso aqui não quis sair. E acho que enferrujou. E eu vou tirar essas partes que ficaram agarradas nela aqui também. Passar uma lixinha aqui. Limpar bem depois que tirar. Aproveitei e lavei aqui tudo bem lavadinho. Ó, pessoal, eu tô passando essa lixa e tá saindo o ferrugem. E fica mais limpinho. Porque, ó, tá vendo? Se colocar a cola aqui nessa sujeira, ela vai soltar novamente. Então tem que deixar bem limpinho pra grudar, ó. Tá vendo? Eu não consegui tirar com o bombril e a bucha. Não consegui tirar com o bombril. Eu tô passando a bucha, tá saindo, ó. E é isso aí, pessoal. Ficou assim, ó. Tudo muito limpinho. Agora é só passar a cola. Pessoal, aqui também finalizando a minha pia, ó. Eu mostrei vocês aí eu lixando porque tinha soltado, aconteceu um acidente. E quando o rapaz veio colocar o piso, eu pedi pro pedreiro também tá colocando aqui pra mim, ele colocou. Aí ficou tudo aí coladinho, bem perfeitinho, tudo show de bola. E aí ficou ali, ó, tudo bem coladinho. Tá perfeito, tá show de bola. E finalizando aqui a pia, pessoal, tá em ordem também. Ah, e aqui para matar a saudade do meu, esse corredor de prato tá aqui perfeito também, continua vivo. Obrigada aí, pessoal, que vocês assistiram até aqui esse vídeo, mas as minhas conquistas, minhas artes. E é isso aí, pessoal, tá assim aí a minha cozinha, tudo ok, para lavar as panelas. Obrigada, pessoal, quem assistiu. Beijo. É, mostrando como que tá já finalizando. Aguardando as receitas. Aguardando as receitas. Vamos ver. Beijo, pessoal. Fica com Deus.